Obrigado, obrigado. Sempre eu uso dizer obrigado quando eu pego o microfone. E peço desculpa a todos e tirar a máscara de um modo rápido, porque nós estamos diante dessa pandemia, essa doença que está aí, que é um inimigo próximo a nós, invisível, não sabemos onde está. Eu quero dizer a todos, boa noite a todos e a todas que se faz presente nessa pré-caminhada, que há 4 anos eu estive aqui, nesse mesmo local, junto com o vereador Valdir, que eu admiro, junto com o Osta, junto com a Gardene e demais pré-candidatos a vereadores, que nesse momento já viraram candidato a vereador. Alguém me pergunta, lá em cima do governo Flávio Dino, Barreirinha está em todas, porque eu estive emocionado agora quando o doutor falou no nome do nosso saudoso querido doutor Humberto. E eu não tinha nem ter uma dúvida, se o doutor Humberto estivesse aqui, ele estava de ombro a ombro ao lado da Toinha do Ivan. Porque eu conheci o doutor Humberto em 96. Eu tive a oportunidade de trabalhar ao lado dele quando ele tinha 4.000 gados na fazenda. E hoje essa fazenda existe. E ele não existe mais. E aqui eu peço um minuto de silêncio no nome do nosso superior e querido, saudoso doutor Humberto.